agradecer a assistência aí, ó. Vou agradecer, ó. Obrigado, Mosquito, pelo passe. E ó, ficou marcado, hein? Meu primeiro gol com o Corinthians. Né? Oh, yeah. Tamo junto, vai, Corinthians. Conta pra gente como que foi a jogada em si. Não, o gol. O Mosquito driblou o lateral, o zagueiro e fez um belo cruzamento. E justo tava aí, né? Caiu em mim, aí eu só fechei o olho e cabecei. Mas feliz pelo primeiro gol e nada. Agora aproveitar. Se reveillou e nada, e focar na volta do Brasileirão. O professor tem me dado muita confiança, não só para mim, acho que o nosso time já é outro já. Temos criado muitas oportunidades e graças a Deus a vitória tem vindo, né? Jogos, bons jogos e a vitória também, os três pontos que é o mais importante, tem vindo. Então é feliz demais pelo nosso momento, pelo gol hoje também, fico muito feliz. Só agradecer a Deus por tudo ter feito na minha vida e o professor pela confiança. Fechou.